Bem, galera, estamos aqui para a nossa primeira partida na liga aí, standard. Vamos jogar com o R Control, o deck que a gente jogou aí toda essa season de CLM, né, de Circuito Liga Magic. Estamos aqui com a grande ajuda do nosso querido camarada Jovem Rude. Sem ele, nós com certeza não estaríamos produzindo esse tipo de conteúdo. Então, eu queria mandar um grande abraço para o Jovem Rude pelo apoio que ele dá não só aqui ao Diário Planalto, como a diversos outros canais também. E se você quiser conhecer um pouquinho mais aí, saber quem é o Jovem Rude, é só você dar um pulinho no Facebook e pesquisar lá Jovem Rude. Ele tem uma página onde ele faz diversos sorteios muito maneiros, né? Muito maneiros. Bem, eu nunca joguei uma liga, eu não sei como é que é direito os procedimentos para se jogar uma liga. Inclusive, eu estou um pouquinho tenso aqui, né? Porque eu estou jogando com a conta do nosso querido camarada Jovem Rude. Mas, como eu tenho jogado com o deck há bastante tempo, eu já estou um pouco acostumado com esse deck. Não sei se ele está forte hoje. Os últimos resultados de liga que eu vi aí no Goldfish, o R não tem aparecido muito, mas a gente vai tentar fazer o melhor possível, né? E o objetivo, como sempre, galera, eu falo pra vocês, é entretenimento. Eu não tô aqui pra ensinar ninguém a jogar Magic, não tô aqui pra mostrar ou falar que eu sou um ótimo jogador, o melhor jogador do mundo, mas o que eu quero mesmo é criar conteúdo e mostrar para vocês esse conteúdo e vocês de repente se divertirem um pouco, né? Ou se inspirarem em montar alguns decks, algo diferente. De repente, quem joga de UR Control vê algo de diferente que a gente postou fez nossa lista, entendeu? Então vamos lá. Eu acredito que se eu clicar aqui, a gente já vai procurar alguma partida. Locating opponent in stage 1. Então provavelmente a gente está aí procurando um oponente no mesmo estágio que a gente. E assim que a gente encontrar a partida, a gente volta. Encontramos nossa primeira partida. O negócio aqui é rápido. Já compramos e nosso oponente ganhou a prioridade. Eu vou que passa a mão aqui. Temos quatro lands, dois Spy Bluff Cannon. E compra, sweeper. Ok, keep. Vamos tentar também não dar misclick, né? Eu acho que misclick é pior do que misplay. Misplay a gente erra por distração, por falta de habilidade, né? O misclick é mais complicado. Eu vou ativar aqui as cartas, Chopper View Pane, que eu gosto de botar aqui pra vocês verem. Ok. Duas ilhas. Será que nós estamos jogando uma Mirror Match? Bem, se tivermos jogando uma Mirror Match, a gente tá na vantagem porque a gente já tem um acesso ao vermelho. Eu gostaria muito que não fosse uma Mirror Match, porque ontem mesmo eu joguei uma Mirror Match. Opa, não é uma Mirror Match, bacana. Ontem mesmo eu joguei uma Mirror Match no CLM na final e fui massacrado. Jogou o um mapa aí, né? Então pode ser que tenha alguma coisa a ver com algo com improvise, será? Não sei. Esse mapa não costuma ser muito jogado nas listas que eu tenho visto, não. Será que é o Mono Blue? Mono Blue, alguma coisa com caixa d'água. Seria bem bacana ver uma lista assim diferente no. Olha, acho que é isso mesmo, hein? Eu não vou deixar isso cair, né? Obviamente. Porque isso provavelmente é uma carta importante pro deck dele. Legal, legal. Provavelmente nessa partida não vai ser necessário utilizar o Sweeper. Não sei se ele tem alguma forma. E esses Magma Spray também eu acho que não vai ser muito utilizado, não. Se ele não fizer nada agora, a gente dá o Glimmer. Se ele tentar baixar alguma coisa importante. Ó, já coisou o mapa aí, vai buscar. Ele botou uma ilha, né? Quatro ilhas. Aí vai tentar fazer algo. Spire Statuary, não posso jogar o Sensor, então vou jogar o Void Shatter. Eu não quero deixar isso resolver porque isso pode complicar bastante a gente. Eu espero comprar um terreno agora, não posso perder. Ok, não posso perder Land Drop, né, nessa partida. Que acho que os Gearhooks vão ser importantes. E eu me ferrei. Agora complicou. Se ele tentar fazer outra estatuária agora, vai entrar, porque eu não vou conseguir castar esse sensor. Agora eu penso o seguinte: se eu castar esse sensor,
eu posso, o ciclar, no caso, eu posso comprar um terreno e não perder land drop. Porém, se eu ciclar esse senso e não encontrar o land drop, eu não vou poder fazer o Glimmer no passe, né? E aí eu vou ficar com três coisas aqui e não vou conseguir anular nada. Eu vou seguir o jogo e tentar encontrar alguma coisa com o Glimmer. É, a gente perde land drop, mas de repente a gente não fica tão pra trás no jogo, né? Indo pra trás, que eu quero dizer, é tipo, controlar melhor. Ok, essa é uma boa jogada pra gente. Se não fizer mais nada aí pra gente, vai ser muito bom. Porque aí eu vou atrás do meu Glimmer. Baixou o Bonissol. Parece um caixa d'água, sinceramente. Parece. Um caixa d'água, de repente o Lamog, por isso que ele botou os mapas. Nossa, virou um monte de coisa aí pra quê? Vai fazer. Não vai fazer, não. Ele está indo atrás de alguma coisa crucial, entendeu? Então eu realmente não posso deixar ele encontrar isso. Nossa, mas. Rapaz, como eu compro bem, olha, eu não vou enganar vocês não, cara. Não vou enganar vocês mesmo. Eu vou passar. Acho que o ideal aqui seria fazer um ciclagem de Swelter Insanity. Essa é uma coisa que realmente eu acho que eu preciso treinar e aprender bastante. E eu preciso realmente aprender porque. O que ele vai fazer? Porque. Eu simplesmente tenho sofrido muito com isso, né? Tamo lá, quatro terrenos, e eu preciso saber como e que horas buscar os lands que eu perdi. Ele pagou dois pra baixar um ornitóptero? Não entendi isso, mas tudo bem. Ornitóptero. Ele tá com dois na pool. Eu vou castar o Glimmer em resposta. Ele vai comprar três cartas agora. Olha que tristeza. Vou botar o Swelter Insanity no fundo. Aether Hub no topo. Olha, duas lands. Ótimo. Eu realmente não queria esses Magma Sprays agora. Apesar de que eu posso castar o Magma Spray nesse Ornitóptero aí de graça, né? Ok. Se ele não baixar mais nada pra gente, ainda tá bom. Em compensação, se ele encontrar outro Spire Statuary, pra gente ficar ruim, né? Bem, eu poderia jogar o Fumarola e, né, a gente ficar melhor assim colocado, mas eu vou jogar Aether Hub, como eu já tenho outro Aether Hub, eu sei que eu não vou perder o sexto land drop. E o que eu quero fazer aqui é o seguinte, eu quero dar um Magma Spray nesse Ornitóptero. Porque aí ele vai ter acesso a uma land a menos, poderíamos dizer assim, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, eu vou fazer isso. Vou jogar o Aether Hub, vou dar um Magma Spray aqui. Vamos ver se ele tem. E outra coisa, se tiver aqueles anula, alguma coisa do tipo, né? A gente já fica esperto. Pronto. Temos ali quatro lands para fazer o nosso Glimmer novamente. E tentar aí sim achar um Gia Rogue para começar a botar a pressão nele, né? Essa quantidade enorme, enorme de Magma Spray combinado com o Swelter Insanity não foi legal para essa partida, porque a gente poderia tá botando mais pressão nele, né? Uma pressão mais rápida. Ok, agora eu vou deixar você comprar. Fique à vontade. Se ele deixar o Spire Statuary aí pra gente vai ser bem complicado, até porque se ele fizer um Ulamog, meus amigos. Ai, vai ser chato, hein? Vai ser bem chato. Sem anulas na mão. Oh, fez um Glist. Ok, não tem muito o que fazer. Agora ele vai procurar o artefato aí, né? Ok. Eu ainda preciso saber o que é esse deck. Bonissol. Pegou um Bonissol. Será que ele vai baixar o Bonissol agora?
Eu queria muito encontrar um Guia Hulk agora no passe. Deixa eu fechar isso aqui. Espero que ele não converse com a gente. Estourou aqui o mapa. Vou botar aqui os cemitérios, né? Como a gente interage com o cemitério. Ok. Eu não sei, mas eu tô sentindo que ele tá. Que o jogo pra ele não tá muito bom. Em relação a compras, né? Acho que a gente conseguiu anular bem ali no começo. Olha, eu já ia esquecendo de fazer o Glimmer no passe. Esse é o ruim de narrar e jogar ao mesmo tempo, né, galera? Tem que prestar atenção em muitas coisas. Ótimo, ótimo. Duas coisas que a gente quer. Duas coisas que a gente quer. Será que o Harness Lightning a gente quer mesmo? Porque eu imagino que a única ameaça que ele tem nesse deck é o Gear Hulk. O Gear Hulk não. Ah. Eu vou botar no topo porque eu não quero pagar pra ver. Entendeu? Ok. Bom, agora a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mão, então a gente não tem necessidade de fazer muita coisa. Vou me resguardar agora para o caso dele tentar dar um Gear Hulk ou uma. Calma aí, ele tem aqui 6. Tem 6. Vamos ver. Ele para jogar nessas condições agora, ele precisa de mais 4 terrenos para jogar direto, né? O Lamog ou baixar de qualquer forma uma Spire Statuary. Já vai buscar mais um terreno aí. Isso bota na mão, né? Menos mal. 7 terrenos. O que que ele vai fazer? Ele vai equipar o Bonissol, é isso? Ah não, ele baixou o Bonissol. Na mão. E aí, o que vai fazer? Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou dar dois magma spray nele. Tenho que fazer mesmo com isso. Ele vai morrer. E no passe eu vou ciclar esse Sweltering Suns pra gente ver se a gente acha outro Gear Hulk, né? Agora eu percebi o quão burro eu fui. Nossa, eu não deveria ter feito isso agora. Ele não fez a jogada dele ainda. Agora ele vai poder baixar a Spine Statuary dele de graça. Nossa, como eu fui idiota. Já foi pra Endtap? Nossa, nem acredito. Não fomos punidos, né? Pelos deuses do Magic. Poderíamos ter sido punidos aí. Deveríamos para aprender a jogar certo, né? Ele atacou, a gente matou o bicho dele. E o que ele vai fazer? Ei, rapaz. Pagou 3. Pagou. Eita, vai comprar carta. Vai comprar carta? Acho que ele tava esperando a gente fazer. Procure para um artefato com custo de mana X ou menos, coloque no jogo. Qual foi o custo de mana que ele fez? Pagou. Ué. Ele pagou X igual a 3? Vai botar um Spine Statuary, óbvio, né? Ok, a gente acabou de se embananar todo, galera. Realmente, foi uma jogada nada inteligente. Essa, ele sem dúvida tem o Lamog na mão. O que eu vou fazer é o seguinte, ele castando o Lamog, o que eu posso fazer é dar um desalau, né, no ou um Void Shedder no Lamog. Mas eu acredito que ele não deve ter só um, né? O problema é que ele tem 7, 8, 9, 10, 11 aqui. Mas ele vai poder entrar e matar o meu Torrential Gearhulk. Ok.
Vamos perder nosso Guia Hulk. Mas é a vida. É, foi bem mal essa nossa jogada aí de ter matado o Glint, né, o passarinho, e depois ter reciclado, permitindo aí que ele fizesse esse negócio aí. Etherflux Reservoir. Ele tem 4 em pé, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então ele não vai conseguir fazer o Lamog agora, né? Eu vou então. Se bem que ele pode baixar outra coisa. Isso pode ser um clickbait escrotíssimo, né? Ah, cara, agora tá complicado. Se vale a pena anular isso ou não, né? Ele tem 1, 2, 3, 4. Tem 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se ele baixar um artefato, 10. E aí ele pode castar o Lamog. Mas esse reservoir é algo que comba, né? É algo que comba. Eu vou pagar pra ver. Paga pra ver. Que a gente aqui é vida louca. Esperando ele, vamos ver o que ele vai fazer. Dá um white shatter aqui, né? Sei, aqui eu sempre fico preocupado de misclick quando eu jogo Guia Hulk, cara. Sempre. Ok. Bem, agora nós temos dois cenários. Se ele não baixar o Lamog agora. Eu acho que qualquer coisa que ele baixe não vai ser tão opressor quanto o nosso Guia Hulk na mesa, né? Se ele baixar o Lamog agora, vai ser muito ruim, porque a gente não vai ter a oportunidade de anular esse Lamog, e a gente ainda vai. Ó, se ele tá pagando. O que será que vem? No máximo tem algo de. Paradox Outcome, ok. Então, de repente. É, vamos ver. Ele comprou 8 cartas agora. Ok. Olha, se duvidar, ele combaria a gente nesse turno mesmo se a gente não anulasse esse reservoir. Pra quem não sabe, a gente já fez aqui alguns vídeos sobre esse deck, galera. Sobre o Mono Blue e depois uma nova versão dele atualizada aí, né? É, quiserem ver, vou até deixar no card aí depois pra vocês darem uma olhada. E fez bastante sucesso esse deck, a galera curtiu muito o deck, que era barato e jogava bastante. Depois ele sumiu por conta de muitos outros decks mais opressores entrando aí no formato, né? E agora ele voltou aí, voltou, né, com chances de continuar no formato bem. Ok. Se você devolver meu torrente de Galruk, eu não vou nem ligar, mas não foi isso que ele fez, não. Vai jogar o reservoir, né? Acho que a gente foi combado, hein, galera. Acho que a gente foi combado. E essa partida aqui. Tá me cheirando a meio que perdida. Ganhou 6 de vida aí. Ainda vai ganhar muito mais agora. Ou não, né? Tem 5 cartas na mão. Ou sim, né? Eu esqueci que ele. É um pra cada spell que você controla, né? Será que a gente é combado agora? Acho que sim, hein? Acho que fomos, hein, galera. Ok, perdemos o jogo. Foi bonito, hein? Perdemos lindamente. Agora o que que a gente precisa? Precisamos muito. O nosso sideboard tá muito errado, galera. Muito errado, muito, muito nada a ver. Magma Spray, obviamente, né? Eu acho que ele não tem nada aí no sideboard dele que vá botar criaturas pra dentro. E o Sweeper também.
Eu preciso de mais e mais anulas, né? Eu tenho aqui 3 de Zalar, 1 Void Shatter, 3 Negates. Esse Ence Scatter eu acho que eu posso tirar também. Nossa, eu tenho muita coisa para tirar aqui, né? Ah, isso aqui, olha só. Isso aqui eu botei no nosso side. Isso aqui era para ter 3 no side. Eu botei simplesmente porque contra o Mardu, né? Isso aqui contra o Mardu ele é bem, bem legal, bem bom. E contra esse deck ele é maravilhoso. Se tivesse um a mais aqui, nossa, você tá muito feliz. O Commit to Memory pra gente também é bom, né? Pra devolver as coisas aí pra coisa dele. Eu acho que talvez um Fing the Ice. Negate, mais um Negate aqui, com certeza. 4 Negate main deck. Eu tô com 58, tem que botar mais 2, né? Eu não sei se de repente colocar esses dois Fing the Ice aí contra ele pra gente poder flipar isso rápido, né? O que vocês acham? Eu realmente não lembro direito como que esse sideboard dele se comporta. Ele deve botar nulas pra dentro, né? Deve pôr anulas pra dentro. Será que um Glorybringer seria? Eu acho que o Dragon Master Outcaster aqui nesse caso seria uma boa opção. Porque, né, a gente conjura ele e ainda tem as manas, né, na reserva para anular o combo. Enquanto ele não consegue tirar, se ele não conseguir tirar, a gente vai botando muita muita ficha, né? Muito dragãozinho aí, 5-5. Minha questão agora é contra o Harnessed Lightning. Se vale a pena continuar com 4, de repente eu tiro 2 para botar o Fang the Ice. Vamos ver quanto tempo a gente tem aqui. 26 segundos, né? Acho que eu tirar um Harnessed Lightning. E de repente botar aí um Brutal Explosion. Esse aqui não faz muita coisa no deck, né? Acho que eu vou botar uma coisa no gelo. Vamos ver. Vamos ver. Claro que eu quero jogar primeiro. Vamos lá, deck. Agora. Ah, vamos lá. Ok. Vou até que passa a mão. Eu espero que o deck não me desaponte, né, cara? Porque a gente perdeu muito land drop no outro, comprou coisas que não ajudavam o nosso deck. Enfim. Enfim. Vamos lá, deck. Vamos lá. Nos ajude. Já vai tomar um sensor aí, né? Que é pra não achar que é pra não achar os perigos do coisa. Tentar jogar um pouco mais esperto agora, né? Acho que eu não fui muito esperto no último jogo. O deck não tá respondendo. Eu não comprei lands. 25 lands no deck, cara. Isso é uma coisa que me tilta muito, cara, dentro do Magic, que me tilta muito. Ok. Ok. Vamos lá, deck. Me dê uma land aí. Não me decepcione, por favor. Ok. Vamos lá, land, por favor. Sabia que podia contar com ele. Ok. Agora eu acho que eu posso castar esse Dragon Cast Altmaster aqui, hein? Tela 6 ou mais, você acha que vale a pena? Acho que vale, hein? Porque eu tenho dois, né? Será que ele vai. Porque aí eu já vou causando dano nele, entendeu? E eu tenho três aqui pra anular, então tá bom. Vou começar já botando pressão aí no rapaz. Não teria por que a gente não fazer isso. Se a gente tivesse um Glimmer, né? Até valeria a pena. Que se ele não gastasse nada de muito perigoso, a gente
Dava o Glimmer. Preciso muito de comprar mais duas lentes agora. Muito mesmo. Não hoje. Ele veio com um dispel. Metallic Rebook, é. Ok. Eu não. Bem jogado agora. Só que eu tenho esse aqui, né? Nossa. Aí eu tenho que te falar que você me deixou feliz agora. Isso aqui são as seis lands, né? Eu só preciso de mais uma. Eu vou fazer o seguinte, eu vou atacar ele, né? E botar isso aqui, botar aqui, ó. Botar Second from the top. Vamos lá. Aí vai ter que castar isso de novo. Fazer isso logo, porque aí a gente evita que ele tente baixar alguma coisa no próximo turno, né? E tudo bem, agora a gente vai estar todo tapado, ele vai poder fazer o que quiser com a gente, né? Poder baixar aí tudo que ele quiser. Mas é a vida. Se a gente encontrar uma land agora, vai ficar muito bom pra gente. Muito bom mesmo. E se a gente não encontrar, eu vou dar esse Spoof on Tomorrow main phase pra encontrar de qualquer jeito e sucesso. Se ele tiver alguma coisa aí pra comprar, ok. Botou ornitóptero. Ele pode baixar o escudo do Cater, alguma coisa assim pra dar, né, coisa pra esse ornitóptero. Pagou dois. Pagou 4. É o que eu imaginei, né? Ele vai comprar três cartas, vai baixar uma ilha e vai baixar novamente o coisa dele. Ou não, não tinha ilha. Achou o Prophetic Prism, tá bom. É agora, galera. Se a gente encontrar nosso terreno aí. Não encontramos, né? E aí o que acontece? A gente poderia esperar o desalau pra dar no. Pra dar o desalau naquele negócio lá, mas eu acho que não é uma boa jogada a gente fazer isso, entendeu? Eu acho que o Proof of Tomorrow aqui é muito mais jogada porque ele pode. Ele tem 5 cartas na mão, ele pode ter o Metallic Rebuke. Então, meu amigo. Vamos comprar três cartas aí. Olha, eu não sei o que dizer para vocês. Eu deixo para vocês o seguinte: comentem, só comentem aí embaixo e me digam o que vocês acharam disso. Só comentem aí embaixo. Só quero saber o que vocês acham. Às vezes dá vontade de largar o Magic. Às vezes dá vontade de largar o Magic. Ok. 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 Ok, não morremos agora. Tem uma coisa que pode nos salvar, galera. Uma delas é comprar uma land agora. A outra é o seguinte: ele tentar combar a gente dá um desalau nele. E aí ele tentar anular, a gente dá um negate. Se a gente quer essa guerra de counter. Ok.
Não, não, calma aí, calma aí, calma aí. Será que dá pra ele equipar? Não, tô viajando. Tô viajando muito aqui. Não dá. Ele pode bloquear uma, ok. Vai passar. Na volta, se ele não fizer nada, a gente tem dois dragões. Ele pode tentar devolver tudo pra mão, devolver isso aqui. Ele tem muita coisa que ele pode fazer agora, galera. Muita coisa. A gente tá num momento crucial dessa partida. A gente tem pouco tempo também. Pagou 3, vai tentar baixar a estatuária. Eu vou deixar, né? Eu vou deixar ou não? Se eu negar a estatuária, ele tem duas na mão, né? Ele pode ter uma nula ou. Não vou deixar isso cair, não. Será que ele tem uma nula? Ok. Eu acho que ele não consegue combar a gente agora, não, galera. A não ser que ele tenha. Não, acho que simplesmente não vai conseguir combar a gente agora, não. E aí na volta começa a ficar difícil pra ele, hein? Eita, rapaz. Não sei se essa é a jogada mais correta, né? Mas, infelizmente. Eu não posso deixar ele ter esse card advantage todo, não. Ok. Ele botou aí o outro ornitóptero pra se defender, né? Dos dois dragões que vão entrar. Boa jogada. Agora ele meio que me complica ali, né? Eu vou ter que atacar só com os dois dragões. Eu quero muito comprar uma nula, seria bom, né? Vamos baixar esse hub aí. Talvez o jogo possa virar, hein? Não sei. Ah, eles entram no começo do combate, né? Eita, nós, que esse menino. Esse menino é muito burro! Ok. A questão agora é que ele só. Ele não tem. Eu não posso deixar ele ter card advantage, só isso. Ele não vai conseguir combar a gente com uma carta só na mão. Se ele não conseguir fazer isso. Agora na volta vai ficar bem ruim pra ele. O que eu acho que ele tem é que o negócio devolve tudo pra mão, será? Ele bota no começo, né, da fase. Por isso que nossos dragões não puderam atacar. Ah, como eu gosto de você. Vamos lá, agora sim, agora sim. Comentem aí, galera, o que vocês estão achando? Só hashtag sorte ou hashtag azar nesse jogo aí? Ok. Caraca, só tem 10 minutos pra ganhar esse jogo, cara. Eu preciso jogar muito rápido agora. Ok. E aí, meu amigo, que você vai fazer? Está pagando os custos para jogar um? Ah, claro que você não vai acertar isso. Óbvio que não. Ótimo. Ele já desistiu. Rapaz, eu não vou enganar você não. Eu queria mais. Eu vou tirar um Harnessed Lightning. Eu queria mais. Eu botar outro Fing the Ice. Eu queria mais Dragon Master Octcaster agora. Eu vou tirar
dois Harnessed Lightning e botar dois Dispel, já que ele botou, né, pra dentro ali o Metallic Rebuke. Vamos ver. É, eu não deveria equipar essa mão, mas eu vou equipar. Story of my life, bro. Não começou rampando, já tá bom. Ver um Gear Hook também é ótimo. Se a gente atingir 6 lands, eu acho que a gente tem chance de ganhar esse jogo ainda. Ele começou bem devagar. Não jogou nada. Eu não vou jogar o Fumarola Errante, porque se ele tentar jogar um Metallic, um Spiring Statuary, eu tenho o Sensor. Ok. Agora ele tá jogando ao redor de Sensor, né? Vocês perceberam? Ok, só mais uma land pra mim estaria ótimo. Vou botar o Fumarola, que aí eu posso jogar o Glimmer. Bem, tá interessante essa mão. O ritmo é de compras. Ele vai jogar ao redor de Sensor, com certeza. Vai entrar o Glist. Ok, pegou um mapa dos renegados. Pra gente é bom. Se ele não tiver o Pagou, vai botar o mapa. Ok. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Agora a gente pode, né? Vencer uma batalha de counters aí, uma batalha aí bem louca. Ok, estourou o mapa. Vai buscar mais uma ilha. O jogo agora tem que ser rápido, nervoso, não vai ser fácil. Ok, dessa vez eu não vou me precipitar como da outra vez. Um de dano pra gente não é nada. Vai botar um ornitóptero. Fim do turno. Glimmer neles. Se bem que ele pode responder dando aquele negócio que compra, né? Eu acho. Ou ele pode anular também, né? Nossa, anulou vergonhosamente. Ok. Agora quem foi cabaço fui eu, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Aí que tá. Se a gente perdeu o land drop, meus amigos. Aí a gente vai meio que se atrasar no jogo. Não sei se essa foi uma perda crucial pra gente, mas talvez possa ter sido. Ok. Esses pequenos danos que ele tá dando com o ganso não vai nos prejudicar tanto. Ah, caraca. Era o que eu não queria, era o que eu não esperava. Ele tá bem controle agora, né? Vocês veem que ele não tá baixando muita coisa, não sei se tá ruim pra ele, não tá encontrando as coisas. Ok, agora ficou um pouquinho ruim porque agora ele pode começar a bater dois, né? Eu deveria ou poderia ter equipado ali, né? Mas acho que ele vai tentar fazer alguma mágica. Por enquanto pra ele não precisa fazer nada, né? Porque ele tá batendo, tá ganhando, tô com menos tempo do que ele. Por enquanto ele tá muito bom. Só que eu não vou jogar esse Gear Hook ao Léo, né? Eu não sei por que que ele não tá equipando. Agora ele vai equipar, né? Porque ele já deveria estar me agressivando muito mais rápido. End Step, eu vou reciclar isso aqui. Ok. Ótimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu vou fazer esse Gear Hook com pelo menos umas oito lands. Eu acho que fica safo, né?
É, se baixar essa quantidade de bônus só pra mim não tá legal, né? Não tá nada legal. E olha que eu só tenho dois negócios que remove ali. Seria muito bom comprar o Dragon Master Outcaster agora, né, cara? Seria ótimo. Bem, agora a gente já fica um pouco mais tranquilo com relação aos Gearhooks. Se a gente perder o nosso primeiro, a gente tem um segundo. Porém, a gente tá com oito cartas na mão e eu não quero me desfazer de nenhuma delas. Se eu fizer o Gearhook agora main phase, eu posso perder fácil uma guerra de counters e ainda deixar ele. Nossa, situação muito ruim, muito ruim. Ah, cara. Ok. Poderia descartar, tentar ciclar esse senso pra ver se eu acho uma land, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só que se eu ciclar ele não achar land, eu vou ter que descartar de qualquer forma. Deixa eu ver se eu dou sorte agora, né? 7 minutos. É, não dei. Ok. Nossa, nossa, cara. Não é possível. Uma 10 de vida agora. Eu vou ter que jogar o Gearhook, não vou ter muito o que fazer. Ele vai anular, certeza. Ah, cara. Cadê os Dragon Masters? Nossa, brother. Nossa, cara. Eu sinceramente não sei o que fazer. Ok. Eu sinceramente não sei o que fazer. Ah, mesmo estando sentado confortável em minha casa. Eu estou aqui sem saber o que fazer, tiltado por simplesmente não conseguir pensar numa saída pro jogo, entendeu? Talvez eu deveria estar batendo com a fumarola pra estar, sei lá, agressivando ele. Ele vai bater quatro agora em mim. Eu já estou tomando medidas desesperadas. Entendeu? Porra, nem acredito que você entrou. Nem acredito que você entrou, cara. Eu só espero que ele não tenha uma forma de resolver com isso no jogo, né? Eu queria ver muito Dragon Master Outcaster. Eu queria muito ver uma Harnessed Lightning. Seria muito bom ver. É. Ou a gente vê um Harnessed Lightning ou é GG.
3 em pé. Quase que eu faço besteira. Ok. Nossa, tem 4 minutos só pra perder essa partida. Ah, meu amigo. Não, né? Porra, tá querendo me ferrar mesmo, né? Pior que eu não posso nem castar o meu Dragão Mestre. Já joguei Land esse turno. Ai, Deus! Deus, por que Deus? Eu perdi. Tem que encontrar um Harnessed Lightning. Um milagroso Harnessed Lightning. Pra não perder. Se ele não fizer. Se ele, né, não fizer a gente perder 2 de dano aí, a gente não morre nesse turno. Mas na volta a gente tem que ter. Ele tiltou agora, hein? Agora nem sabe o que fazer. Tem tantas possibilidades. E agora? Ele podia ficar aí até perder 7 minutos, né? Se a pessoa deu uma dor de barriga nele. Ah. E aí, meu querido Expired MTG? Será, galera, que deu uma dor de barriga nele? Voltou. Pagou 3 estatuárias, será? Se baixar a estatuária, ele vai conseguir baixar o um negócio de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? Pode ser aquele Wheel of Invention também. Aí, foi o que eu imaginei. Wheel of Invention. Pra quanto? Pra zero? Não entendi. Ah, pô, entendi. Agora entendi. Mandou muito bem, né? Quis garantir o bônus só. Mandou muito bem, mas eu acho que ele já deveria ter feito só mais tempo, né? Ok. Abater 5, vou ficar com 1 de vida. Eu tenho que comprar agora um Glimmer of Genius, castar, comprar 2 Harnessed Lightning e GG, né? 5. Eu conseguiria tirar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eu, pô, consigo dar 9 de dano nele. 5. 9. 5. Se eu tivesse batido com a Fumarola, hein? Alguma outra hora, hein? E sobraram 3 só. We lost. We totally lost. Ok. É isso aí, galera. Perdemos essa partida. Um jogo tosco, mais engraçado, mas é isso aí. Perdemos nosso primeiro match de liga, né, cara? Esperava um jogo diferente contra um baralho de metagame. Acabamos pegando um baralho totalmente, né, rogue. O que eu acho bem bacana, o que mostra pra vocês que não é só de Tier 1 que vive as ligas do MOL, né? Mas talvez realmente tenhamos falhado aí em algumas jogadas. Se vocês viram alguma coisa aí que a gente errou, por favor, deixe nos comentários, que nosso objetivo aqui é, além de trazer entretenimento para vocês, também crescer no Magic, né? Melhorar como jogadores e
palpite aí, a sugestão de vocês é muito bem-vinda, beleza? E deixem nos comentários que tipo de conteúdo ou que tipo de games vocês querem ver aqui no canal. A gente está tratando conteúdo de todos os tipos de formato. Semana passada nós tivemos especial Legacy, e essa semana nós teremos aí o especial T2 com esse deckzinho aí, o R Control, que é um deck bem chato para se jogar contra, mas bem legalzinho de pilotar, beleza? Eu vou ficando por aqui, amanhã temos mais vídeos. Até lá, valeu!